Bom, não, acho que não dá para a gente começar falando desse jogo sem falar justamente desse pronunciamento do Alexandre Pássaro e de toda a polêmica da arbitragem. Eu queria te ouvir, que eu, o quanto experiente que você é, o quanto que essa decisão acaba atrapalhando os seus jogadores, o quanto que essa decisão tem a ver com o comportamento deles dentro de campo. Eu não sei se logo no primeiro tempo, por exemplo, que foi o tempo que o Vasco esteve mais abaixo, eles já sabiam dessa informação, e também sobre a sua opinião de um outro lance desse jogo que também está sendo questionado, que é o pênalti, no caso, a favor do Vasco, que o Cano acabou perdendo. Então, eu queria mais, Vanderlei, a sua visão sobre essa arbitragem no jogo de hoje e o que, para você, ela de fato impactou nos seus jogadores dentro de campo. Oi, Aline, tudo bem? Boa noite. A minha visão é que o Flávio não teria condições de poder apitar o jogo aqui, porque no jogo passado ele expulsou o Henrique no primeiro tempo, jogo contra o Curitiba, se me parece, contra o Curitiba, ele expulsou o Henrique no primeiro tempo, porque o Henrique colocou o braço no jogador, escorregou e foi no rosto, mas em momento algum o Henrique deu-lhe uma cotovelada no jogador do Curitiba. Então eu falei para ele: você vai para casa, você vai ver. Ele repetiu hoje a mesma frase. Eu falei para ele no intervalo do jogo: o Flávio, tá todo mundo falando que não tá funcionando o VAR, que foi impedimento, isso e aquilo. Ele fala assim: não, quando eu chegar em casa eu vou ver o tape. Porra, mas depois que você chegar em casa vai ver o tape? Que tape que você vai ver? O jogo já acabou? Já terminou o jogo? E outra coisa que não será o mérito do Inter, até porque ele está liderando a competição, é uma disputa de coisas importantes. O Vasco se mantendo na primeira divisão é uma coisa, o Vasco indo para a segunda divisão, a instituição perde dinheiro, perde muito dinheiro. Então acho que o caboclo tem uma responsabilidade muito grande. Responsabilidade muito grande porque a comissão de arbitragem, sob o comando do Gaciba, eles vêm se equivocando há tempo. O Vasco da Gama teve 18 erros contra o Vasco. Podem verificar aí, 18 erros contra o Vasco. É muito, Gaciba. É muito, Gaciba. Você vem publicamente, você arranja a linha daqui, arranja da linha daqui, arranja a linha dali, arranja a linha daqui. A tua linha não está funcionando como não funcionou hoje. Ela não funcionou. E você vem com desculpa, você vem com uma porção de coisa, de cascata disso, cascata daquilo. Aquilo que a linha disso, que não sei o quê, é até lá uma vez numa palestra do próprio Vasco da Gama, você mostrou a linha, eu falei: peraí, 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 eu tenho uma placa lá ali que ela não se move, a tua linha ela está se movendo, mas a placa de propaganda do jogo não se move. E você deve se recordar disso. Então é lamentar que num jogo decisivo você tenha uma arbitragem aonde a coisa que chegou ao futebol para poder melhorar a qualidade do futebol, melhorar a condição da arbitragem, ela só trouxe problema para a arbitragem, tá certo? Prejudicando muitos clubes diversas vezes. Você pode ver que o que é mais discutido é o VAR. O VAR passou a ser o grande jogador do futebol brasileiro. Então acho que o Caboclo tem responsabilidade, sim, de tomar uma providência com a comissão de arbitragem pelos erros que está cometendo. Ele é o presidente da CBF. Então, se a comissão de arbitragem está cometendo erro, ele tem a obrigação de interferir e saber por que tantos erros estão acontecendo. Foram 18 contra nós. Por que 18 erros assim? Foi o clube que mais foi prejudicado no Campeonato Brasileiro. Tá certo? Então, acho que. E uma coisa que a gente sabe que no futebol é um jogo difícil, um jogo duro, um jogo pegado, um jogo de disputa dura. Um gol desse muda totalmente o panorama do jogo, muda totalmente o panorama do jogo. Ah, mas vocês perderam o pênalti. Pênalti você pode perder ou pode fazer, não tem nem que reclamar do Cano. Eu estou reclamando é que o primeiro gol desestabilizou a minha equipe emocionalmente. No intervalo do jogo, os jogadores estavam totalmente desestabilizados. Totalmente, mas não foi, foi, não foi, que aconteceu, que não sei. Não, vamos levantar a cabeça, vamos para lá. Quer dizer, olha só o que com o hábito que o VAR é um erro, né? Traz de um problema para uma para um trabalho em que você tem que chegar no intervalo, perdendo o jogo, você tem que jogar os caras para cima e tentar motivá-los para que voltem no segundo tempo. Mas com todos os jogadores sabendo, até porque o Flávio falou que esse problema estava existindo, então todos os jogadores chegaram meio que arriado e tivemos que levantar.
lamento muito que a CBF, ela também tem que se pronunciar. Por que que a comissão de arbitragem tem cometido tanto erro? O Caboclo tem que se pronunciar, ele é o presidente da CBF, é a entidade maior do futebol brasileiro, ele tem a responsabilidade de poder mostrar o que está acontecendo, o que tem acontecido, o que está acontecendo, tantas coisas dessa forma no futebol brasileiro. Vanderlei, e no jogo do Maracanã também tivemos um gol bastante polêmico a favor do Flamengo, que deu a vitória. Depois você também vai ter a oportunidade até para juntar essas reclamações. O Alexandre Pássaro falou no pedido de anulação da partida. O que que você acha sobre isso? Até neste momento do Vasco. Eu acho que cabe. O único jogo do Campeonato Brasileiro que não teve o negócio da linha do VAR foi esse contra o Vasco da Gama. E o que o Alexandre falou, aí que me preocupou muito mais, foi o que o Alexandre falou. E que eu falei pro cara, eu acho que é Ricardo, o cara da CBF que estava aqui, que eu falei para ele que me preocupava, aquele som do tudo. Me preocupou foi o seguinte, foi eles tirarem a câmera do Vasco, que está há anos aqui fazendo, desde que a Vasco TV está aqui, no mesmo lugar. Por que que eles mandaram tirar, alegando que poderia provar um erro deles? Olha só que loucura, aonde nós chegamos. Mandar tirar a câmera porque ela podia mostrar um erro deles dentro do jogo. Então isso é um absurdo muito grande. O Caboclo, você tem que investigar por que eles mandaram tirar uma coisa que funciona no Vasco há muito tempo. Por que eles deram essa ordem? Porque não estava funcionando o negócio? Então não tem jogo, porra. Não tem um jogo de futebol, se não está funcionando, não tem um jogo de futebol. Se adia o jogo, passa para outro dia que possa ter o VAR trabalhando coerentemente com as duas equipes, senão aconteceu o que aconteceu. Você disse que tem muito tempo de futebol e obviamente você tem, todo mundo sabe da sua história. A primeira pergunta é, você acredita em má intenção ou incompetência? E a segunda pergunta é, o Campeonato Brasileiro 2020 está manchado por conta do que aconteceu hoje? Não só porque o campeonato não está manchado pelo que aconteceu hoje. O campeonato está manchado pela sequência de erros que aconteceram dentro da competição. Hoje foi a pior de todas. De ter um jogo onde não poderia ter um jogo de futebol. Teria que ter cancelado o jogo e passar para um outro momento onde tivesse a condição de que fosse igual para as 20 equipes que estão disputando o Campeonato Brasileiro. Não pode ser diferente. Então acho que realmente está manchado. Se há intenção ou não, eu só quero falar o seguinte. Foram 18 erros contra o Vasco e 5 a favor. Será que tem alguma coisa de 18 erros contra o Vasco? Aí quem tem que responder não sou eu. Eu acho que é muito. São muitos erros contra o Vasco da Gama. 18 erros foi a equipe que mais foi prejudicada dentro da arbitragem do Campeonato Brasileiro. Então, não sei se há intenção ou não. Vanderlei, boa noite. A minha pergunta é a seguinte. A primeira situação. Se um jogo de futebol, normalmente, quando acaba a luz, o árbitro tem que esperar até voltar a questão tecnológica. Então não era o caso, por exemplo, de esperar o VAR, porque a gente soube da informação de que depois voltou a ser calibrada tal das linhas. E a outra situação, no intervalo do jogo vocês já ficaram sabendo desse problema no VAR. Alguém no vestiário pensou em não voltar para o segundo tempo para realizar a partida? Pensamos. O Pássaro chegou e para a gente não entrar em campo. Mas aí nós correríamos o risco de repente, em vez de perder os 3 pontos, só poderíamos perder 6 pontos. Né? Correria um risco muito grande. Mas você fez uma pergunta bem, bem procedente, ela procede bastante. Se acabar a luz, tem que esperar chegar a luz, senão não tem jogo de futebol. Se a linha não está funcionando, tem que esperar a linha voltar a funcionar. Se ela não funcionar, acaba para o jogo de futebol. Tua pergunta foi pertinente. E eles não tiveram a sensibilidade de fazer isso aí, e não tiveram humildade, isso é que eu acho pior, eles não foram humildes de entender que tinha acontecido aquilo, eles foram prepotentes, o Flávio foi prepotente em falar para mim que ele ia analisar o lance em casa para saber se errou ou não. Ele está de brincadeira, é um jovem juiz que tem potencial, um árbitro que tem potencial, mas ele não tem o direito de responder que ele vai ver em casa se está certo ou está errado, mas já acabou o jogo. O VAR está aí para poder trabalhar,
para poder auxiliá-lo. Então como é que ele vai dizer para mim que vai ver em casa? Isso é uma falta de respeito, Flávio. Você tem que respeitar os profissionais. Você não pode falar uma coisa dessa que você falou para mim. E você sabe que você falou para mim. Eu não estou mentindo. Você sabe que falou para mim e com um pouco de deboche que você ia ver em casa se estava errado. Como você falou da outra vez também que você ia ver em casa de novo se o lance do Henrique merecia ser expulso ou não, onde ele bota o cotovelo e encosta no rosto do cara, mas em momento algum você não jogou bola, eu joguei bola. E tem muitos de vocês que não jogaram bola. Cotovelada é quando você chega e mete o cotovelo no rosto do cara. Quando você esbarra no ombro e encosta, não teve intenção nenhuma de dar cotovelada. Isso que você tem que entender, mas você não jogou bola, então você talvez não vai conseguir entender quando é e quando não é uma situação dessa. Agora, você não pode fazer o que você fez, debochar e falar que você vai ver em casa, porque em casa você vai ter como ter a resposta. Isso você não pode fazer com profissional de futebol nenhum. Você saiu hoje daqui como um do responsável, tá certo? Pela derrota do Vasco da Gama, em você não ter paralisado o jogo e você não ter tomado a decisão correta que um árbitro tem que tomar. Para o jogo e só vai voltar quando tiver tudo correto. Você não teve a coragem de fazer isso.